A droga que tirou minha visão é vendida e comercializada facilmente e livre acesso para qualquer um. Inclusive, o primeiro contato normalmente é dentro de casa. Né? Então, se a gente quer fazer um combate às drogas, por que não fechar a Ambev? Por que não fechar a Philip Morris? Né? A gente tem muitos mais registros de o que é prejudicial para a saúde, falando de indústria, do que uma semente que você joga na terra, ela nem sabe que o nome é maconha, ela só cresce. Era ilustrador digital, essa cigana é um retrato do que eu desenhava, né? Fiz com 19 anos, levei no tatuador. Só que eu fui um cara muito imprudente, né? Quando a gente fala de drogas, eu posso falar assumidamente que eu sou um ex-noia de refrigerante. Tomava de 4 a 6 litros de refrigerante por dia. Né? E foi, de certa maneira, uma droga que potencializou muito na perda, né, do que as pessoas chamam de visão. Mas hoje eu vejo que foi só um detalhe.